el corazón. Mis secretos, mi destino y mi ilusión. Cada lugar, cada rincón, mi locura y mi razón. A partir de hoy te digo que te amo, que no puedo estar sin ti porque te extraño. Helena? Sou eu, meu amor. A sua Helena. Com licença. Maxi! Maxi! Helena, Helena, vem aqui, por favor. Oh, meu amor, Vicky. Que prazer ver você. Ai, minha querida. Que saudade. Perdoa ele, por favor. Ainda está muito magoado com o que aconteceu, querida. Mas por quê? Não aconteceu nada. Bom, não se preocupe. Depois nós falamos sobre isso. No momento, você é muito bem-vinda. Que bom que voltou, porque eu senti tanto a sua falta, meu amor. Eu também senti muita falta de vocês. Não vai ainda, Maria Desamparada. Vem aqui, por favor. Vem aqui. Ai, eu quero te apresentar a Helena de Alba, a principal modelo da minha empresa. Helena, essa é a Maria Desamparada, meu novo lançamento. Ah, seu novo lançamento? E desde quando trabalha aqui? Bom, praticamente desde que você foi para Paris. A Maria Desamparada, na sua ausência, se encarregou de nos representar nos desfiles dos estilistas. Ah, e nós ganhamos o prêmio novamente. Ah, que bom! Ela não é lindíssima? Ah, é. É muito linda. Ai, minha querida, não faz essa carinha. Eu tenho certeza que agora que você voltou, as coisas entre você e o Max vão se acertar. Ai, Vicky, eu juro que tudo que disseram nunca aconteceu. Eu nunca traí o Max. Tá bom, conversamos sobre isso depois, tá? Agora promete pra mim que vai se reconciliar com o Max. Tá bom, eu prometo. Vocês têm que voltar, porque você é a única mulher que eu quero para a esposa do meu filho. A única. Você ainda ama o Max? Mas é claro... É claro que eu amo. Helena, olha nos meus olhos e diz a verdade. É verdade que o enganou e que por isso ele terminou com você? Isso não passa de uma calúnia, uma intriga de alguém que tem inveja do nosso amor. Alguém inventou e o Max foi e acreditou. Ai, mas eu juro pra você que o único homem que eu amo e que eu vou amar a vida toda é o Max. Eu juro, Vicky. Ai, você sabe, eu amo. Meu amor, eu acredito. Por isso mesmo te aconselho a voltar a trabalhar de novo como modelo. Deve ficar perto do Max. Ou vai perdê-lo para sempre. Tá. Ai! Querida. Meu amor, por favor, não liga para o que minha mãe disse. Às vezes fala coisas sem pensar. Olha, Max, ela deixou muito claro que só aceitaria Helena como sua esposa. Tá bom, mas o que importa é o que ela disse? Isso não importa, porque, para começar, eu não amo a Helena, tá? A mulher que eu amo é você e eu quero que isso fique muito claro, tá bom? E em segundo, porque eu estou disposto a fazer qualquer coisa para não te perder. Mesmo que o mundo inteiro se oponha, não me interessa. E se minha mãe se opuser, ou se a minha mãe não voltar a querer me ver na vida, não me importa. Não. Isso não, escuta. A melhor coisa é você tentar falar com ela. Explica pra ela que nos amamos. Tá. Eu tenho certeza de que, se sua mãe perceber que é sério, ela vai acabar entendendo. Tá bom.
E o Max, cadê ele? Não está, saiu. Pra onde? Vai me desculpar, mas eu não sei. Boa noite. A gente guisar, o que houve? Eu só vim informar que a senhora Josefina Álvares já foi transferida para o presídio feminino. Tão rápido? Claro, com todas as denúncias que existem contra ela, é considerada uma pessoa muito perigosa. Por isso mesmo, vai direto para a prisão. Bom, pelo menos assim os membros da família vão poder ficar seguros e tranquilos. E ela vai ficar lá para sempre? Não me diga que quer ver ela livre. Não! O que eu quero é que você me garanta que ela vai ficar presa para sempre. Levanta daí. Por quê? Porque é o lugar dela. Me disseram que eu podia sentar onde eu quisesse. Pois disseram errado. Aqui todas nós temos as nossas regras e os códigos internos, então é melhor começar a respeitar. Eu acabei de ver na televisão. Quer dizer que todo mundo já sabe. Não se preocupe, eles vão melhorar. Ainda bem que eu não sou a filha de uma assassina. Então as coisas estão mal pro seu pai? Sim, muito mal. Com os melhores médicos. Os médicos não acreditam que resista. Meu Deus. É que essa mulher deu um tiro na cabeça do meu pai. E ainda que todo mundo aqui fique chorando e tente ter fé. O mais provável é que... Eu entendo o que você está sentindo. Que meu pai acabe morrendo. Eu sei. Como está a Renata? Está abraçada com o Jerônimo. Como quer que esteja. E, aliás, muito obrigada por perguntar como eu estou. Vai sim. Ai, papai. Paizinho. Papai. Paizinho, você tem que se recuperar. Você não pode me deixar, paizinho. Você tem que ser muito forte, tem que ficar aqui comigo pra sempre. Você me prometeu isso, não foi? Eu sei que eu não tenho seu sangue, papai. Mas você sempre foi meu pai. Você foi o único que eu conheci, paizinho. Eu não quero te perder. Não quero te perder, por favor. Você não pode me deixar. Não pode me deixar, papai, por favor. Eu tava achando estranho que você não estivesse pensando em nada para separar o Jerônimo e a Renata. Eu tenho o plano perfeito. Mas, infelizmente, eu vou ter que adiá-lo. E por que isso? Olha, quanto mais o tempo passar, vai ser mais difícil separar esses dois lindos pombinhos. Eu sei, mas o que aconteceu com o seu pai, eu tô com as mãos atadas. Augusto, me conta, vai. Afinal, qual é o seu plano? Não pensa que eu vou te contar, né? Ah, Augusto! Olha, se você vai precisar da minha ajuda, vai ter que me dizer. Sim, eu vou precisar. Mas eu vou dizer o que preciso de você. Porque o meu plano não pode falhar.